Olá pessoal, hoje quero dar uma explicação. Por que uma máquina faz barulho? Porque às vezes quando troca a plaqueta não resolve necessariamente o problema. Vamos começar então pela Medclip. Vamos escutar ruídos. Rotação hoje não vou ver porque o principal é com relação ao barulho. Silenciosa, né? Vamos ver essa? Oi. 80 decibéis contra 63. Aqui, vou trocar a peça, enquanto isso vou explicando. O que acontece com essa peça? Ela foi feita a limpeza, a pessoa que me trouxe depois que o barulho aumentou muito, aí queria o problema resolvido. Mas até então ela não conseguia resolver. Colocou fita isolante, colocou várias outras coisas para tentar resolver. Com fita isolante ajudou temporariamente. Aqui, para tirar essa peça, então, tá, o que aconteceu? Desgastou demasiado. Esta é a peça velha, já mostro para vocês. E antes de instalar, vou medir aqui, ó, o tamanho do eixo, para vocês entenderem o que acontece. Aqui, ó, 1.91, 1.92. Por que eu gosto de medir isso aqui? Até para saber se trocando a peça vai resolver o problema, porque se ele tiver muito gasto, lembra, memoriza esse número, 1.92. E vamos ver se resolveu o problema. Aqui. Então, tem gente que compra a peça lá no site do Mercado Livre ou envio, mas o comprador reclama que ainda o barulho não foi resolvido. Ou seja, melhorou, mas nem tanto. Então não ficou como nova. Claro, como nova não vai ficar, porque depende de como foi cuidado anteriormente as manutenções, se foi devidamente lubrificado ou não. Porque as peças que desgastam não é só a plaqueta, é a ponta do eixo. Então pode ver que não ficou tão silenciosa, por quê? Porque o motor já não é novo. Então por que eu tirei essa peça? Para apresentar o ruído dela. Então essa aqui é a velha que estava fazendo barulho, e essa aqui é uma nova. Vou apresentar aqui primeiro essa medida. Aqui, ó, 201, que é o quanto que deveria estar. Sim. Mas lembra que eu medi lá o eixo daqui? Lá deu 1,91. E esse aqui vai dar quanto? Ó, 1,90. 1,91. Então está com desgaste normal o que está lá, 1,91. Forçando um pouquinho mais, não, isso mesmo, aqui no 1,92. Essa é de uma nova. E essa daqui, ó, é de uma, deixa eu ver, essa aqui é uma nova. Aqui, ó, 1,97, que é a posição, às vezes dá uma pequena diferença. Mas é 1,98, só um pouquinho. 1,98 contra 2,26. Olha o desgaste que aqui estava ocorrendo. Olha o motivo do barulho. 2,26. Quase 0,26 milímetros. E como eu sei que é muito barulho, como é que vocês podem identificar sem ter um paquímetro na mão? Primeiro, tá solto aqui, ó. Totalmente solto. Tá dançando. É isso que faz ter o ruído. A fita isolante ajuda porque empurra ele e desloca para uma parte que não está desgastada. Então é muito temporário. Começou barulho, colocou a fita isolante, já prepara para comprar essa plaqueta. Para saber se essa plaqueta está velha ou não, você como pode ver aqui está folgado. Mas aqui na parte de trás, aqui onde vai encaixar a biela e aqui onde vai, é a parte de cima onde vai encaixar a lâmina. Para saber se ele está desgastado ou não, é só colocar nessa parte, que vocês vão descobrir que aqui, ó, é o tamanho ideal que esta peça desse lado deveria ter. Então, com o paquímetro na mão, aqui, ó, 1,97.
que é o máximo que deveria ter de fechamento desse lado que está 2. Deixa eu ver. Aqui, ó, 2.23, 2.25, 2.26. Porque cada parte desgasta desigual. Afinal, o motor gira aqui. Então, a forma de identificar se sua máquina vai continuar fazendo barulho ou não é verificar se essa peça vai ficar firme aqui. Eu não tenho nenhuma que o desgaste dessa peça foi intenso. A maior parte o cliente leva, né? Mas aqui é o melhor exemplo para identificar se a sua biela está desgastada ou não. Essa é a dica que eu passo para vocês para ter uma máquina sempre em dia. Lembre sempre de lubrificar quando instalar. Quando eu coloquei essa plaqueta aqui, já estava lubrificada. Uau!